Bom dia a todos, todos muito bem-vindos ao nosso culto dominical semanal. E com o sinal religioso que o mestre Afrânio Pedro Capelli nos ensinou, a gente inicia o nosso culto. O amor por princípio e a ordem por base. O progresso por fim. Nós estamos em um templo religioso, muito embora não seja um templo teológico. Talvez o grande avanço que Augusto Conte trouxe para a cultura mundial, para os novos conceitos, novos paradigmas, seja esse. Dissociar a palavra religião da palavra teologismo. Que até então eram vistas como uma coisa só, ou entendidas como uma coisa só. Entender que a religião pode ser alicerçada em valores humanos, em valores reais, em valores úteis, simpáticos, positivos, não é? O que traz um irmão a um templo religioso? Talvez mais do que buscar conexões etéreas, é reencontrar um irmão querido que a gente não vê faz tempo, né? Matar saudades da pessoa que a gente gosta, evoluir através do conhecimento, através do aprendizado, que talvez seja a finalidade principal das religiões, não é? Vamos nos remeter aos mais remotos períodos da história, os primeiros hominídeos, quando eles enxergaram o primeiro trovão, o raio. Não é? Ali começou a epopeia religiosa, quando o homem, na sua infinita ignorância, buscava nos fenômenos da natureza explicações divinas, explicações mágicas, teológicas. Não é? As religiões todas foram muito importantes, desde o fetichismo, desde o politeísmo, até o monoteísmo, que nós conhecemos bem, que grande parte do Ocidente segue. Mas que Augusto Conte identificou e nos orienta que as perguntas que vão trazer conforto para o intelecto humano não virão mais do subjetivismo religioso, da abstração religiosa. Não virão mais de crenças sobrenaturais, fantasmagóricas. E sim de uma crença racional, de uma fé racional, pensada, entendida, que possa ser reproduzida em qualquer circunstância, em qualquer local. 1 + 1 = 2 sob qualquer pressão atmosférica, em qualquer temperatura. E são esses valores da física, da matemática, racionais, científicos, que devem servir de orientação ao homem. Para que com a sua inteligência, a sua interpretação e a sua capacidade de observação, ele possa tecer suas teorias, seu entendimento. E foi essa mensagem de libertação que o nosso filósofo maior, Augusto Conte, nos trouxe. Vocês estão sim num templo religioso. Muitas pessoas ficam perplexas de estarem num templo religioso que não tem uma crença teológica, não tem uma divindade abstrata. Temos uma divindade sim, mas é uma divindade concreta, a mãe, a grande mãe humanidade, que nos orienta, que nos guia, que nos sustenta ao longo do percurso de todas as civilizações, não é? Vocês estão num espaço sagrado, nós devemos muito a este local aqui. Porque ele inspirou grandes, grandes transformações na sociedade. São tantas, mas eu posso citar algumas. Como já disse, a separação da igreja e do Estado, a abolição da escravatura, a primeira instituição civil que não aceitou membros que fossem escravagistas foi o clube positivista Lopes Trovão, do Rio de Janeiro. O sócio desse clube não poderia ter escravos, senão ele era barrado, não poderia se associar. Não é? Então vejam a importância que essa doutrina, o quanto ela interferiu, o quanto ela influenciou na nossa nação. Essa bandeira, essa frase ordem e progresso, ela é inspirada na bandeira da religião da humanidade, criada por Augusto Conte. Ordre et progresse.
E do outro lado está escrito em francês, viver para outrem. Ou seja, ela é uma bandeira dupla face. Se fosse para colocar o amor na bandeira do Brasil, deveria continuar a ordem e progresso aqui. E o viver para outrem, que é o aspecto mais importante do amor no nosso entendimento. Como toda religião, nós temos um dogma. Temos um culto e temos um regime. Né? Qual é o dogma da religião da humanidade? É o que eles entendiam por ciência naquele período. Desde a mais abstrata, da mais intangível, a moral, ela pode oscilar de civilização para civilização, passando pela sociologia, que foi um termo cunhado por Augusto Conte, o estudo das relações humanas, sociais, a biologia, o estudo da vida, a cosmologia, o estudo da mecânica celeste, dos astros, até chegar na lógica, na matemática. Ou seja, nosso dogma é uma parábola da ciência mais abstrata à mais concreta. É muito importante para qualquer ser humano que três forças estejam alinhadas, equilibradas. O que nós sabemos, o que nós sentimos e o que nós fazemos. Boa parte dos problemas da humanidade hoje vem desse desalinhamento. Nós devemos praticar aquilo que nós pregamos, nós devemos viver como nós pensamos. O que nós sabemos, nós devemos sentir e devemos fazer de acordo com isso. Não é? O pragmatismo contemporâneo, onde os fins justificam os meios, inverteu essa lógica. Hoje se pensa uma coisa, se sente outra e se faz outra totalmente diferente. Isso está levando a humanidade a um caos filosófico, ético, moral. Não é? E Augusto Conte, há quase dois séculos, já nos trouxe respostas, já nos trouxe orientações muito úteis nesse sentido. Não é? E eu convido a todos para abandonarem seus preconceitos, abandonarem por um instante suas crenças do passado, ao subirem essa escadaria e abrirem a sua mente para uma nova informação. Esse templo, essa doutrina, ela traz uma nova informação. Ela traz uma nova informação para a humanidade, que ainda não foi difundida, ainda não foi propagada. Eu vejo isso como um estágio embrionário e vocês são agentes integrantes, importantes nesse processo. Nós temos a capacidade de iluminação, de entendimento. E bem orientados pelas sinceras emoções, pelo sincero altruísmo, a nossa margem de erro é bem menor. Essa é a essência desse conhecimento, a essência dessa doutrina. Uma aurora precursora do farol da divindade foi o 20 de setembro, o precursor da liberdade. Mostremos valor, constância, nesta ímpia e injusta guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Mas não basta para ser livre ser forte, aguerrido e bravo. Povo que não tem virtude acaba por ser escravo. Mostremos valor, constância, nesta ímpia e injusta guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Meus irmãos e minhas irmãs, queridos, estou muito feliz, muito emocionado com essa manhã maravilhosa que vocês nos proporcionaram. Agradecer a presença de todos novamente, todo o nosso apostolado, todos os nossos amigos e simpatizantes e colaboradores, aos professores aqui presentes.
reverenciando a nossa querida Mãe Humanidade, que nos orienta, nos guia, nos sustenta, que está com o futuro nas mãos, ou seja, estamos com o futuro em nossas mãos. E nosso sacerdote maior, Mestre Augusto Conte, que trouxe essa filosofia fantástica, essa orientação moral e ética para o futuro de uma humanidade positiva. Com o sinal religioso que os mestres nos ensinaram, convido a todos a nos acompanhar. O amor por princípio e a ordem por base. O progresso por fim.